Bom, como você viu no título, é basicamente isso que eu vou fazer hoje. É eu jogando Slendrina, mas sem falar nenhum palavrão. E esse vídeo ficou bem engraçado porque a Slendrina não apareceu de jeito nenhum. Só apareceu na parte do final que eu desbloqueei e peguei o último livro. Então, fique com o vídeo de hoje. Eu não sei como eu começo esse vídeo. Que hoje eu vou jogar Slendrina Tessella, um jogo de terror da Slendrina. Conta a história de uma menina que vestiu de branco, acabou morrendo nesse labirinto após se perder. E fizeram a desgraça. E liberamos as três coisas, mas eu vou jogar o primeiro. E eu tô vendo o capiroto bem ali. Se vocês estão conseguindo ver, eu tô com medo de saber o que vai acontecer nesse vídeo. Então, esse aqui é um especial, tá bom? De 1,23 mil, tá bom? Muito obrigado por essa meta. Vou jogar aqui no médio e vamos começar. Tá, eu não sou tão bom no game não, bom, gente. Eu vi o Robin jogando esse jogo aqui e, cara, o Robin é muito bom, velho. Jogo de jogo aqui, não uso passar, velho. Vambora. Vamos lá. Isso aqui, gente, não é um speedrun, tá bom? De como zerar Slendrina, não. Ó. Ah, esse som não, ô, velho. Mas esse que é o speedrun de como zerar Slendrina, velho. Eu não sou nem bom, velho. Esse de volta, eu não sou nem bom. No gamer, eu sou nem bom nesse jogo, juro, não sou bom, gente. Eu só sei passar de jogo de terror assim. Antes é só, gente, eu deixei uma enquete na comunidade, não vou deixar uma enquete na comunidade lá no canal, pra vocês poderem votarem qual jogo vocês querem jogar no próximo vídeo. Quer ver que essa vagabunda... Ah, ela tá não. Eu achei que ela ia ter atrás de mim, mas não tava não, gente, eu pensei. Juro, eu pensei que ela tava atrás de mim, mas não tava não. Ah, mano, eu tô mesmo porque atrás do celular acabou virando. Mano, esse som eu tô começando a ficar com medo, velho. Então vamos reto aqui, ó. Esse caminho aqui, porque tem essa porta aqui, ó. Mano, que música é essa, meu Deus? Vamos lá. Essa é a chave já. Segunda pegada. Esse é o livro. Boa, vamos lá. Vambora. Ué, cadê a Slendrina, velho? Eu jurava que ela ia aparecer. Cadê a Slendrina, gente? Porque essa aqui é a versão nova. Tô jogando a versão atualizada do game que atualizou. Filha da... Eu não vou falar palavrão nesse vídeo. Porque o meu desafio de hoje é passar do jogo sem chamar nenhum palavrão. Esse é o título desse vídeo. Jogando em Slendrina, mas sem falar um palavrão nesse vídeo. Se falar palavrão, o vídeo acaba. Eu acho. Cadê o livro? Nessa droga. Ó, droga não é palavra, tá bom? Oi. Mano. Situação. Que o meu... Para de gemer. Mano, eu esqueci que eu não posso gritar. Mano, eu esqueci que eu não posso gritar, velho. Por causa... Minha garganta tá horrível hoje. Não tô brincando, gente. Pera. Ponto. Sexta. Mano, ainda bem que eu tô junto com um fone. Porque se eu tivesse junto com dois, eu teria comido, velho. Eu retirei um fone pra ficar mais bom a qualidade do vídeo. Não, ficar mais bom a qualidade do áudio. Pra não tá áudio... Beleza, cadê você, minha queridinha? Cadê você, minha queridinha? Tá se aparecendo, minha queridinha. Cadê você? Mano, realmente as pessoas vão falando que tem voz de mulher nesse vídeo. Porque eu faço voz de mulher, juro. Eu não tô brincando, eu faço voz de mulher. Eu não tô de brincadeira. Eu faço a minha voz assim, gente. Eu faço voz de mulher, assim, de verdade. Eu não tô de brincadeira. Mano, só falta 2 livros e esse até hoje não apareceu. Quer ver que vai estar? Quer ver que vai pegar esse livro? Vai ter o último livro que vai estar pra esse dia aqui? Não.
Não, tem uma versão assim, mano, mano, aquela desgraçada ficou toda hora me cercando naquele local, velho. Juro, tem um vídeo assim que eu não gravei. Porque eu não lancei pro YouTube direito, por causa que... Mano, cadê o livro? Eu tô dando minha volta, né? Não, tô dando a volta, não. Eu tô indo no lugar certo. Mas eu vou pro outro local, porque certezamente vai ter outro livro. Tem duas portas. É aqui, ó. Cadê? Ah, tá. Boa. Último livro. Último livro eu vou zerar. Mano, eu vou zerar esse jogo de primeira, velho. Vou taxar o último livro do jogo. Achei o primeiro livro aqui. O segundo não achei, porque... Mano, eu juro, não vou ficar aqui. Estou esperando o Drino chegar. Cara, olha as ações. Eu coloquei no modo médio. Coloquei no modo médio. E a Slendrina não tá aparecendo. Posso estar indo errado no outras portas. Impressão minha, eu vi o braço da Slendrina ali. Ou é minha mente que está me enganando? Achei o último livro aqui? Não, tá aqui o último livro não. Aqui tá passando o último livro. Aqui! Vai! Cadê? Boa! Liberamos a porta, só correr. Eu não quero nem saber, minha queridinha. Não adianta me parar, porque eu vou zerar esse game de primeira, minha querida. Você deu susto em mim, mas não adianta nada. Mano, ela só apareceu uma vez. E ela não apareceu as gamer. O que tá indo reto? Ó. Goodbye, Slendrina. Goodbye. Pode gritar à vontade. Boa! Não deixei nenhum livro pra trás.